nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. Pimenta genugada, minha devoção. Vem meu campo relado, é meu passo primeiro. Quem quer ser bom vaqueiro, ame a profissão. Nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. Pimenta genugada, minha devoção. Meu campo zelado é meu passo primeiro. Quem quer ser bom vaqueiro, ame a profissão. Onde tem um cavalo arriado, um cachorro obrigado e um boi bravo corredor. Onde se reúne os encorados pro forrozão arrastado, pode me chamar que eu vou. Onde tem festa de vaquejada, a golinha cavalgada e o cantador aboiando. Corrida de mourão, pega de bezerro a mão, me espere que eu tô chegando. Se tira corrida de mourão, pega de bezerro a mão, me espere que eu tô chegando. Nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. Viver tangendo gado é minha devoção. E meu campo zelado é meu passo primeiro. Quem quer ser bom vaqueiro, ame a profissão. Nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. E me trazendo gata, minha devoção. Agora vem saindo da rua, pessoal me acompanhando, o pessoal do sul da Bahia, pessoal de Guerra, Piauí, Itabuna, pessoal de Itaúna. E a gente vem atrás da pousada ali, na frente de Dona Noélia, pousada Tamborim. Parece mais barreira. De tanto caminhão parado, de tantos cavalos, o povo que vem de Amargosa, alô Carlinho! Meu irmão, meu amigo, obrigado, alô, seu Benício, a medalha Amargosa, aquele forte abraço a todos vocês, a gente agradece. Você que sai da sua casa, você que sai da sua cidade e vem prestigiar um evento como esse, a gente só tem que agradecer. Porque, como eu digo sempre, a gente tem que estar sempre mudando e renovando para que as pessoas possam, a cada ano, ter a curiosidade de poder participar e dizer assim, estou indo hoje. Vem meu campo zelado é meu passo primeiro. Quem quer ser bom vaqueiro, ame a profissão. Arraiado, um cachorro bodegado e um boi bravo corredor. Onde se reúne os encorados, com forrozão arrossado, pode me chamar que eu vou. Onde tem festa de vaquejada, argolinha cavalgada e um cantador abaiando. Se tira corrida de mourão, pega de bezerro a mão, me espere que eu tô chegando. Se tira corrida de mourão. Boa tarde, Carlos Magno, boa tarde a todos. A tradição está de volta, sim, a pedido de todos, Carlos Magno, a todo mundo que essa cavalgada não podia parar e a gente fica naquela expectativa, sabendo que a dificuldade é grande. Mas a gente só tem que acreditar, agradecer a Deus e agradecer aos amigos. Todo mundo do sul da Bahia, vem de Amargosa, vem de Maracá, Planaltino, Itaitei, Bicuara, Itaberaba, Iaçu e assim Castro Alves e por diante. Todo mundo me ligando e cobrando. E o resultado está aí da 12ª edição da Cavalgada Sertaneja. Ontem tivemos lá Ed Rossi, tivemos lá Vanzinho Vaqueiro, tivemos lá também Pegada dos Meninos. E isso é muito importante, é muito interessante, porque movimenta a cidade. A Cavalgada Sertaneja movimenta o município. A explicação, ó, é visitar outras cavalgadas, é ser amigo de outras cidades, é ter amigos espalhados nos quatro cantos do Brasil. Porque a Cavalgada Sertaneja não só vem da Bahia, tem gente aí do Rio de Janeiro e de Minas Gerais, amigos que souberam de São Paulo, que transferiu as suas férias para a data para poder pegar a cavalgada. E hoje uma grande novidade, hoje teremos lá o boi no rolete, pela primeira vez em Marcelino Souza, o boi assado inteiro, para que possamos realmente degustar e levar que o sabor na garganta, junto com a cerveja gelada. Convide o pessoal que não conhece ainda a Cavalgada Sertaneja para vir para Marcelino Souza para participar.
Você que não conhece a Cavalgada Sertaneja, venha pra cá, é show de bola, papá. Aqui é diferente, não é estranho. Vaqueirama comendo água, comendo cachaça. E agora nas fazendas Águas Belas, do nosso amigo Bacelar lá, fazendo a diferença. Essa cavalgada foi o companheiro Dunga que começou, tá entendendo? E aí sempre vem lutando, Milton Bala tomou conta, depois o amigo Sueli também. Já tem outras cavalgadas, e Márcio Nilo hoje cresceu em nome das cavalgadas. Que hoje já tem bastantes cavalgadas já aqui no nosso município. Então só vem trazer benefício para Márcio Nilo. Todos eles que vêm, vêm gastar o seu recurso em Márcio Nilo. Então quem ganha isso é Márcio Nilo. Cabe agora cada um dar um apoio mais a total aos vaqueiros da região. Eu faço um convite às pessoas que não têm conhecimento da cavalgada ainda. Vem aqui para o Cachá, vem aqui para Márcio Nilo. Tem a cavalgada sertaneja que é reconhecida no Brasil inteiro já. E nós estamos aqui de braços abertos para receber todos eles. Essa é a 12ª cavalgada sertaneja, que eu bato palma para ela, que é de todo ano, nosso amigo Milton Bala, adoro, e está de parabéns, cada ano melhor ainda. Parabéns, Milton Bala, para você, parabéns por tudo, tudo maravilhoso. Convide o pessoal da região que não conhece ainda a cavalgada sertaneja para vir aqui para o Cachá para participar. Convido a todos, de todas as regiões aqui, que pode participar dessa cavalgada, que é a top das cavalgadas, que venha, que vai ser para sempre essa aqui, ó, vai virar, virou tradição. Valeu. Acho que o segredo dessa cavalgada é esse povoado que é acolhedor demais, né? A família de Milton Bala, que é uma família muito unida, organizada, e a divulgação que ele faz em todas as cavalgadas aqui da região, em estar participando, e isso as pessoas se sentem na obrigação de retribuir. Então por isso essa cidade acolhe tanta gente de fora e é uma festa maravilhosa. Eu queria que a senhora convidasse o pessoal que não conhece ainda a cavalgada para conhecer. É isso, gente, a cavalgada sertaneja é a melhor cavalgada de Márcio Nilo Souza e quem vem não se arrepende, vocês não podem ficar de fora. Gente, boa tarde. Para mim é um prazer imenso estar aqui mais uma vez, né, na Cavalgada Sertaneja. A Cavalgada Sertaneja de volta aí, nosso parceiro Milton Bala. Você sabe que estava fazendo falta, né, velho? E essa é sim uma das melhores e maiores cavalgadas da nossa Chapada, da nossa Bahia. E para mim é um prazer imenso, Guto, estar aqui mais uma vez ao seu lado, ao lado de Milton Bala, esse parceiro. Fiz essa promessa a ele que estaria aqui na Cavalgada Sertaneja. Ontem fiz de tudo para estar aqui, mas tive um compromisso em Bicoara. Vim hoje, meu cavalo se machucou, tive que ir na roça hoje ligeiro, trocar de cavalo para trazer o cavalo, porque eu também quero aproveitar o percurso para fazer aquilo que a gente gosta, que é montar cavalo, tá lá de vocês, tá aqui em cima também. Vamos se dividir aqui e fazer a alegria da Vaqueirama, fazer a alegria do povo, fazer a alegria do nosso amigo Milton Bala e comprovar mais uma vez que a cavalgada sertaneja é assim, a show, a top, né, da nossa Bahia. Nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. Viver trazendo gado é minha devoção. Meu campo zelado é meu passo primeiro. Quem quer ser bom vaqueiro, homem é a profissão. Nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. Viver trazendo gado é minha devoção. Vem meu campo zelado, até eu passo primeiro. Quem quer ser bom vaqueiro, homem é profissão. É o calor aqui, a gente é bem recebido, graças a Deus, né? A gente também vem trazer amizade e recebe a amizade dos amigos aqui. Graças a Deus, fica bem satisfeito. É o percurso, é bem diferente da paisagem de vocês lá em Itaberaba, aqui é Caatinga, essa região aqui, o clima semiárido. O que faz de diferente as cavalgadas da região de lá para essa aqui? O percurso aqui é muito bom, muito bom. E o amigo Milton Bala também recebe a gente muito bem, então faz com que a gente saia de longe para vir até aqui, né? Eu queria que o senhor convidasse o pessoal de Itaberaba, da região, para conhecer também a cavalgada sertaneja aqui, Márcio Nilo. A gente sempre convida, o pessoal lá vem muito, mas devido à seca lá, tá muito... Tá, choveu pouco lá e o bicho tá pegando. Pra gente vir aqui hoje, teve que fazer muitos esforços. Mas tá feliz, não tá? Tá feliz, tá.
Tá aqui com os amigos já é bastante gratificante. Obrigado. Primeira vez, mas fiquei muito satisfeito. Aqui, Milton Bala tá de parabéns, entendeu? A Cavalgada, o show ontem maravilhoso. E hoje estamos aqui, estamos gostando. Meu atendimento é pessoal aqui bacana, entendeu? Gostei muito. E aí pretendo vir várias vezes aqui. Essa paixão de cavalo vem de muito tempo? Muito tempo, desde de menino. Eu tenho essa paixão e aí é de pai para filho, meu filho tá ali comigo. E aí é de geração, vem do meu pai, do meu avô. E aí tamo junto. Queria que você convidasse o pessoal de Riquié, de região, da região que não conhece ainda a Cavalgada a Sertaneja, para conhecer o ano que vem. Eu, como foi a primeira vez que eu vim, e agora já tô e gostei, e se Deus quiser estarei aqui no outro ano e convidar os amigos aí, entendeu? De Riquié, que venha conhecer, que não vai perder não, vai valer a pena, que a festa é maravilhosa. Seu nome? Caburé. Valeu, Caburé. Obrigado. Não, a primeira vez, estou gostando muito aqui, o pessoal muito gente boa, muito recepcionista, e estou gostando de conhecer o ambiente. Eu queria que você convidasse o pessoal de Ubatã e região, que não conhece a Cavalgada Sertaneja, para participar aqui. Tá todos convidados, sul da Bahia, muito bom ter vindo aqui, e tá todos convidados para a próxima, se Deus quiser. Você recomenda? Recomendo, muito bom, gostei demais. Qual a importância de uma cavalgada sertaneja para essa região? Rapaz, quem começou essa cavalgada foi eu. Na época era tudo free, entendeu? Passamos para nosso amigo Milton, que realmente estava aí, tem mais jeito para as coisas, entendeu? E está dando continuidade. E está muito bem a cavalgada. Cada dia que passa, cresce mais ainda. Então essa região é bom que desenvolve o turismo, desenvolve a economia. É um incentivo muito para essa área, entendeu? E o município precisa disso. Só que não tem o incentivo das prefeituras, entendeu? Daí, sem um patrocínio da prefeitura esse ano, entendeu? Aí tem que fazer na marra, né, moço? Fazer na marra, entendeu? E a situação do povo tá difícil, entendeu, meu amigo? E realmente o patrocínio maior tem que ser da prefeitura. E ela não tem ajudado, entendeu? Um município como Marcionílio precisa, né? Precisa, sim. E é o que o povo gosta no município, é a cavalgada. Quando não é cavalgada, é o torneio de futebol. É duas coisas no município, o povo gosta disso. Ou é futebol ou é a cavalgada. Então, o senhor tem que afirmar, né, que, no caso, a cavalgada tem que ter patrocínio, tem que ter incentivo, né? Tem que ter patrocínio, sim. E para o ano vai ser tudo free. Tudo free, entendeu? Vai voltar a tradição. Vai voltar a tradição, tudo free. Convide o pessoal que não conhece ainda Marcionílio, que não conhece a cavalgada, para vir. E eu convido ao povo de toda a região que venha conhecer a cavalgada sertaneja de Marcionílio Souza, que é uma das melhores do Brasil, tenha certeza disso. Não, já estou no sexto ano. É a melhor cavalgada da Chapada, entendeu? Milton Bala tá de parabéns, entendeu? Uma organização, 10. A cavalgada sertaneja só tá a crescer a cada ano que se passa. E como nosso amigo Dunga acabara de falar, o ano que vem é tudo free. E vai ser a maior cavalgada da Bahia. Vai acontecer em 2020. O que que essa cavalgada tem de diferente? O que mais chama atenção aqui na cavalgada sertaneja? O que mais chama atenção na cavalgada sertaneja é a simplicidade e a humildade de todo o povo, entendeu? Que aqui é uma festa de peão, então chama a atenção da gente, nos retrata, entendeu? E nos traz alegria, servir amigos e tudo mais. E Milton Bala é um guerreiro, né? Com certeza, um guerreiro. Milton Bala é um batalhador e um incentivador do esporte também. Convide o pessoal que não conhece ainda da cavalgada para vir para aqui. A você que está do outro lado aí, que não conhece a cavalgada sertaneja, desde já estou lhe convidando para 2020, entendeu? Tenho certeza que você não vai se arrepender. É uma das melhores cavalgadas da Bahia. Ave Maria, é um organizador que simplesmente eu acho que é o segundo lugar, né? Já toda a vida eu venho, nunca perdi uma. E a gente vem, que é amiguíssimo, ele também vai na minha. E é tranquilo. É um guerreiro igual você, né? Com certeza. As meninas, as mulherzinhas. Muita mulher bonita aqui, é, Emílio? É, muita mulher bonita. E o mais bonito é a mulher, né? Os cavalos, mas ninguém pode. Ninguém pode, porque em primeiro lugar, Deus. Segundo, saúde. Terceiro, um pouquinho de saúde. E quarto, a mulher. Quando as meninas, minha farra, meu descanso.
dos outros, eu de como eu tô formado. Se disser que eu tô cansado, é nada, é firmento. É no balanço da rede, é na sereia fria, é no subir da poeira, é no valeu foi, está nossa alegria. É no balanço da rede, é na cerveja fria, é no subir da poeira, é no valão, está nossa alegria. Fui um vaqueiro de fama que corri dentro da rama. Nem eu mesmo sei da soma dos touros que eu já peguei. Mas a velhice chegou, minha fama se acabou. Agora pra onde eu vou, depois de velho não sei. Patrão lhe entrega a fazenda, a morada e a vivenda, o armazém e a tenda, não posso mais trabalhar. Luta mais não aguento, não monto mais no jumento, me arranjo um aposento e uma casa pra morar. Disse o patrão desgraçado, por mim estás dispensado, se está velho e acabado, vá morrer em outro canto. Eu não lhe dou agasalho, só que mesmo o seu trabalho, não quebro mais o seu galho, nem que você fosse um santo. Disse o vaqueiro obrigado, por ter assim me tratado, entrego a Jesus amado, a Deus e Nossa Senhora. Com mágoa do seu patrão, chegou no pé do morão, disse pra seu alazão, amanhã irei embora. Adeus cavalo granfino, pecado, moza e destino, Paraguá, Hulk, traquino, maconheiro e bentivi. Adeus meu burro marfim, por causa de um patrão ruim, do coração de Caim, eu vou embora daqui. Adeus vaca Chevrolet, passarela e assaré, lua branca e mal me quer, faísca e araguanã. Adeus vaca, chuva, escada, viadinha e alvorada, mata rocha e prateada, que eu vou embora amanhã. Thank you.
Meu Deus, você me dá inspiração com o teu poder sagrado para eu escrever a morte do meu amigo Genésio Véi, um vaqueiro velho do gado. Genésio era de Marcionílio Souza, aqui da 20V, de Belém do Brejo do Cruz. Nasceu Marcionílio Souza, mas hoje mora com Jesus. Seu corpo mortalizou e seu corpo virou sem cruz. A morte de Genésio foi de cortar coração. Seu cavalo cabeludo, ele desprezava água e ração. Ele cavava o chão relinchando, pedindo boi no morão. Passou dias e passou noites no mais cruel abandono. Ele nem comia nem bebia na porteira relinchando. Mas se ele falasse, dizia: eu quero ver Genésio, meu dono. Lúcia, sua filha e a família, a saudade não resiste. Quando vê a cavalgada sertaneja se aproximando, diz: essa festa, sem meu pai Genésio, essa festa é uma festa mais triste. Alô, Lúcia! Muito obrigado, Nicolás. Nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. Viver tanjando gado é minha devoção. Vem meu campo relado, é meu passo primeiro. Quem quer ser bom vaqueiro, a minha profissão. Nasci pra ser vaqueiro e vou morrer vaqueiro. No montanha acordo cedo, dormo com calor do gado. Vou no curral, pego a sobra do lombo do meu cavalo. Com a voz de mi macia, despeito a mulher e filha, eu respeito o gado. Oi. Vejo o cavalo e a vida no rosto, achar de fenda pra o doutor faz o cálculo, eu não peço o aumento. A vida melhor que sou, o Milton Bala, locutor do terreiro da fazenda. Oi, fala com a voz tão mansa, vou falar com a voz tão clara. Ô, Moldinho Cardoso, meu amigo Nilton Bala, às vezes sempre que sonda, é um abraço de Dunga, esse a gente para e garra. Oi, ei, oi, oi. Meu canto zelado é meu passo primeiro. Ser bom vaqueiro é minha profissão. Onde tem um cavalo arriado, cachorro obrigado e um boi bravo corredor. Onde se reúne os encorados pro forrozão arrasado, pode me chamar que eu vou. Onde tem festa de vaquejada, a golinha cavalgada e o cantador aboiando. Mas o se passou, vai haver vaquejada. Depois que choveu, a rama cresceu e o sertão se encheu de flor perfumada. A gente só vê boi bravo correr, e é isso o prazer da sertanejada. A gente só vê vaqueira boiando, bebendo e dançando com as namoradas. Que junta muita areia, que vem atrás.
através da chuva, mas ele não fez romã, nem laranja e nem maçã, nem melancia e nem uva. O homem fez um avião para transportar no ar, mas ele não fez o vento que faz o avião voar. Se aproxima, se falta vento lá em cima, só Jesus pode salvar. A verdade se aproxima, se falta vento lá em cima, só Jesus pode salvar. É.
mais grosso na vida. Não tem hora de chegada ou partida. Cavalga me causa grande emoção. Cavalga nos causa grande emoção. Olha a fila, pessoal, vamos lá de dois em dois. A festança tá bonita e a cerveja vem depois. O bailão tá animado, o churrasco tá na brasa. O troço fica lá de carreira, subindo e descendo a feira. É hoje, eu não chego lá em casa. É hoje, eu não chego lá em casa. Aqui fizemos grandes amizades, aqui temos esses eventos festivos, aqui a valorização da pecuária, da agricultura, com a bênção do rio Paraguaçu. Nós somos uma cidade banhada do médio Paraguaçu, banhado pelo esse belo rio, e com a população altamente festeira, honesta e uma população que renega a violência. Tanto é que Marcelino Souza foi escolhido na Bahia, o município onde tem menos violência no estado da Bahia. Isso nos deixa alegre. Eu que sou agrônomo, fui secretário de agricultura, transito com o agricultor familiar do município, me sinto lisonjeado e cada vez mais animado. No ambiente festivo, no ambiente de trabalho, na pecuária e na agricultura do município. Olha, na realidade, aqui é um município que ele tá, a característica dele é pecuária de corte. Nós, se a gente for analisar a geografia econômica do estado, a gente sabe que perto das capitais são as olerícolas, na margem de depois até 200 quilômetros a fruticultura e 200 quilômetros da sede da capital é a pecuária. E aqui a pitidão, a identificação maior é a pecuária de corte. E o senhor está achando o que do evento aqui? Oh, meu Deus do céu! O evento, ordeiro, tranquilo, animado. E você vê a população jovem, a população mais idosa, todo tipo de população, a ciganada. Toda a equipe aqui é uma mestiçagem de pessoas, mestiçagem de etnias. É uma festa muito que agrega as pessoas dentro do município. Então, aqui o convite geral é a população de fora, que não conhece esse município, que não participou dessa festa, venham. Aqui serão bem acolhidos. Nós temos aqui um povo ordeiro, animado, festeiro e, acima de tudo, produtores e agricultores que dá valor à nossa terra, dá valor à nossa água e dá valor ao nosso clima. Cachoeira na boca.
sou doutor e nem tampouco engenheiro. Não tenho dinheiro, mas trago comigo meu cavalo ligeiro. Elas foram no meu peito e dizem vaqueiro. O meu pai é doutor, advogado, engenheiro. Ele é fazendeiro e eu não quero dinheiro. Eu quero você. Filho do mar.